Ela não se ama, ela não ama o corpo dela. Então ela vai ficar repetindo isso em todas as vidas até que ela aprenda. Ela tem que entender que isso foi uma coisa que ela fez no passado. Ela não tem que voltar a repetir isso no futuro, mas ela tem que se perdoar. Então, o fato disso ter aparecido à mente dela permite com que ela se livre, porque ela vê que foi algo que ela fez no passado. Sim, mas ela tem que fazer. Ela tem que se perdoar. Ela tem que perdoar as outras pessoas. Ela não pode ficar se remoendo. Sempre. E ela vai conseguir agora fazer, Ela vai, mas ela tem que trabalhar. então. Não pode ficar com preguiça. Ela não pode deixar de fazer isso para amanhã. Porque senão na próxima vida ela vai passar por tudo isso de novo. Agora ela vai poder realmente compreender isso. Ela pode. Ela está preparada para passar por tudo isso. Ela só tem que aceitar. Ela não pode seguir bloqueando essas coisas que acontecem. Ela poderia fazer. O que ela poderia fazer? Afirmação, oração, Ho'oponopono. Para Ela poder tem que ajudar. primeiro orar. Acreditar que eu tô aqui, acreditar que a gente tá aqui para ajudar ela. São muitas pessoas, muitos espíritos ajudando ela. Só que ela não consegue enxergar. Ela tem a mente fechada para a gente. Porque ela acredita que a realidade desse mundo é a realidade inteira, mas não é. Isso daqui é só um pedaço, é um minúsculo. E até que ela não abrir essa consciência, não deixar a gente vir ajudar ela. Ela vai seguir aqui. Eu acredito que agora ela ouvindo isso, ela vai permitir. Eu a sinto mais aberta agora, cada vez mais, Sim, ela está se abrindo, mas ela não pode parar. né?